Eita porra! Congelado, tudo congelado. Como é que você conseguiu ler "All worldly things must perish" da expressão na cara do Buda? Você fala bem com os olhos. Né? A estátua, o Buda se comunica muito. Do exército do Cao Cao que inundou a cidade. Se a gente se afogar, é culpa dele. Cao Cao 哦，no。大宝物哈，不敢说话，在濮阳红军。未曾有过的浓重邪气。啊，pessoa，o homem。吕布祸乱中原，三角务必将其彻底击败。É o cara que a gente resgatou que disse que a arma dele é muito linda que eu quero. Sim. 如今，也只有水攻之计，才能攻陷下邳这座坚城。Mas que bonito, é um periquito na ponta. Parece que o fogo tá dando mó dano. Sim, eu tô com. Coloquei Flame Attack Power mais 15 na minha arma. Mais flame, mais 17 na outra. Mais Flame Damage 2,8% no meu Hairpin. Mais Burns Accumulation 5,7%. Por causa disso que você tá destacando as coisas tão rápido. Não estacou tão rápido lá no bicho. Muito bom. Por isso que, nossa, mano, isso que é lindo. Dá pra montar a build aqui, não depende mais de sorte quando uniu. Nossa, que lagado que foi isso. Eita, olha um segredo aqui. Sim, eu estava aí quando você parou para abrir a fome. Ah.
Ai, cu! Que saco. Do nada! Porra, lá brigando com o cara, do nada ele vira as costas pra mim. Oxi! Caralho, eu ouvi. Eu tava olhando pro outro lado, eu ouvi ele gritando, parecia que ele tinha morrido já. Ele largou pra cair do céu. Oxi, ué. Cara, o último golpe passou por cima da cabeça dele. Killed in battle by giant wrestler. E... Toma, raio! Era um Jewel Fragment? O que é isso? Who's Jewel? Ah, porra. O lugar é brilhante. Está tudo destruído. Sinto muito. Killed in battle by champion. Cara, o cara é level 17. Oh my god. Go!
ele caiu na água. E o drop dele fica aqui em cima. Muito bom. Olha só o cara ali. Peraí, tem mais um cara pica ali. Da puta. Não quer enfrentar o cara pica? Eu estou vendo que tem aqui, porque ali provavelmente é o caminho. Ah. Ah, nem pensei nisso, estava pensando que lá era secundário. Tô no stealth aqui em cima, matando os arqueiros. Assassinado. Nossa, gostei muito da música desse level. Filho da puta. Acho que é aqui que é o caminho. Nossa, quantos? Bamboo repeating cross. Um segredo por aqui. Nenhum segredo. Ah! A dele. Ah. Ali, ó, o cara ali.
voltar nele, eu acho. Será que dá pra voltar, Dô? Swords of Vesperiada. Eu acho. Dada. Tá, por conta da gente na bandeira ali. Tá marcando que tem uma bandeirinha aqui. Será que não dá pra entrar nessa casa? Tem um buraco. Filha da puta! Ah, fiquei com uma cura só de tanto cair no buraco. Será que a gente vai descer a água? Não sei, acho que não. Tem um item aqui em cima só. Mas tá marcando que tá bem aqui, ó. Exatamente aqui. Eita porra, o Sfermi morreu um pouquinho, mas voltou. Eita! Tinha uma armadilha aqui, tinha um item. Deu cara. Pulou em mim. Filha da puta. Ah, mano, como assim? Vocês sentiram meu cheiro? Por aqui que termina o The Interconnections daqui.
Pode crer, daí depois é o caminho, o caminho. Ele manda raio neles, ó. Ah! Nossa, que da hora! Caralho, que foda, não tinha visto ainda. Nossa, que foda. Ele aparece, dá raio tipo em volta, em volta dele, e aí depois ele fica e dá três vezes nos inimigos que estão perto. Cai direto na cabeça. Pode crer. É, eu vi mesmo que tinha uma área de raios em volta dele. Nossa, que foda, mano. Caralho. Poxa, não dá pra subir nesse telhadinho? Que merda, não dá. Opa, grandão, tudo bom? Onde? Oh, não. Filha da puta. Bosta. Um item aqui super secreto. Guard Poe X mais 7. Você pegou? Não. Alô? Quero. Meu Deus, a Rondin caiu dentro da água pra mim. Pra mim não. Ah, nossa, é um atalho aquilo ali. Oxi! Nossa senhora, deu uma lagada absurda. Eu vi você correndo parada, do nada você passou voando pelo meu lado. Tenta me pôr. Isso dá pra subir de novo aqui. Oh.
Caralho, Rondinho. Oh! Ah, a gente vai descer a água. Tem uma escada indo em direção à água. Filho da puta! Caralho, mano. Meu Deus, coitada. Vende de Zanyang. Bebê! Nenenzinho.